casa para alugar com tranquilidade e lazer em um dos condomínios mais completos de São José dos Campos, essa é a opção ideal para você. Localizada no condomínio Bosque Urbanova, essa casa oferece 110 metros quadrados de área construída, 3 dormitórios, sendo uma suíte e um quintal privativo para você aproveitar com a sua família. A sala integrada com a cozinha traz modernidade e praticidade para o dia a dia. E o melhor, a casa será entregue com móveis planejados. A casa fica em uma rua sem saída, de frente para o espaço pet e ao lado da área de lazer do condomínio. Gostou? Não perca essa oportunidade. Entre em contato agora e agende uma visita para conhecer o seu novo lar.